Bom, a preparação foi a melhor possível, né? Hoje nós estamos preparados, descansados, né? Treinados. Tudo para fazer uma grande semifinal. Duas chances. A gente tem tudo para fazer um grande jogo, tem tudo para avançar essa final. Acho que por tudo que a gente fez até hoje, vamos, Gui, nós merecemos essa conquista e nós vamos deixar tudo amanhã lá dentro. Cara, a nossa torcida, ela faz diferença em qualquer lugar, né? E aqui também é a nossa casa, né? Eu tenho certeza que aqueles que estiverem lá vão se transformar, as vozes vão se multiplicar e com certeza a minoria amanhã no estádio vai sair muito feliz.